vocês, 1º de janeiro de 2023, iniciando mais um vídeo aqui com vocês. E antes de eu continuar, já aquele lembrete: se inscreve, compartilha, comenta e deixa o like. É bastante coisa, mas é o que você pode fazer para me ajudar nesse canal aqui. Mas vamos ao vídeo. Estou em Lajeado, Rio Grande do Sul. A gente, na verdade, está em Estrela. A gente veio passar a virada ali com a família do meu cunhado e a minha família que está ali, né? Minha irmã, meus sobrinhos e meu cunhado. E a gente passou a virada ali, foi bem legal. E aí dormimos ali e hoje de manhã a gente resolveu vir dar uma voltinha aqui em Lajeado para conhecer. Que Lajeado é uma cidade bem conhecida aqui no Rio Grande do Sul, e eu não podia estar aqui do lado e não vim até aqui. Gente, tô achando essa cidade muito bonita. Eu vou deixar agora aqui as imagens que eu fiz de algumas partes da cidade para vocês conferirem comigo, conhecerem comigo Lajeado, Rio Grande do Sul. Fica aí com as imagens. Bonitinha, né? Agora a gente achou um parque aqui, Parque dos Diques. Vamos dar uma voltinha, ó. Aqui tem um lago, mas tá um sol, gente. Aqui é bem quente. E a gente vai dar uma voltinha aqui, conhecer o parque. Aqui, ó, hoje tem participação especial no meu vídeo. O meu sobrinho Davi. Ele também tem um canal aqui no YouTube, é Davi Padilha. Sigam ele lá. Tá legal o nosso passeio, né, Davi? Uhum. Só daí podia tirar o calor, né? É, só podia ser menos calor. É. Mas a gente vai dar uma voltinha por aqui. Aí aqui nessa parte do parque tem a placa aqui da cidade, onde você pode tirar foto. E aí tem um laguinho. Aí lá do outro lado tem mais coisas do parque. O parque é bem grande aqui. Aí ali na frente tem uma parte que tem toda a parte de food trucks para você comer.
aqui quadras. Ali acho que é um centro esportivo. Bem legal o lugar aqui e é super limpo. Estamos dando uma voltinha aqui. E esse parque aqui lembra bastante o Parque do Sabiá. E o bosque lá de... Como é que era o nome daquela cidade que tinha o bosque? É... Araguari. Não. Araguari. Araguari, em Minas Gerais. Esse lugar aqui lembra bastante. O Parque do Sabiá lá em Uberlândia. E o bosque lá do... O Kennedy lá em Araguari. Mas ó, bem legal, bem arborizado. Ah, é sempre bom, né? Mas hoje, primeiro do ano... Depois de uma festinha de virada do ano, não é a melhor opção vir aqui caminhar. Mas como a gente já estava aqui, o Davi tá aqui com a gente. Mas como a gente já estava aqui, a gente resolveu vir, ó. A água irritou ofegante. Sempre bom conhecer lugares novos, né? E aqui a gente está em mais um parque. A gente sempre vai nos parques da cidade. Olha que bonitinho que é o parque. Aqui a gente chama de parque, né? Não chama de bosque. Mas olha, ele é bem arborizado. Bem legal. Não, olha a folga aqui da pessoa. Não acha? Ele não tem lugar para descansar, o coitado, né? Ele precisou vir aqui no Rio Grande achar uma árvore para descansar. Aí a gente tá em outra área do parque aqui. Que tem aqui as pistas de skate. Tem uma galerinha ali andando, ó. Tem várias pistas, bem legal as pistas aqui. Vambora? Vamos. Deixa eu pegar minha água. Nem dá o tempo pra eu gravar um vídeo. Grava então, nós te esperamos. Gravar o quê? Mostra a pista de skate. Já gravou a pista? Estamos voltando para o carro. Aí que nessa parte tem a pista de atletismo e de bike, eu acho, né? Já voltamos para casa, almoçamos, comemos sobremesa, ficamos aqui papeando. Já choveu, agora já voltou o sol aqui em Estrela. E a gente tá aqui, ó, eu e o Davizinho. Vou finalizar esse vídeo com vocês, vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí de conhecer. Se inscrevam no meu canal. Se inscrevam lá no canal do Davi. Como é que é mesmo o teu canal? Deixa eu mostrar aqui para ele. Enquanto ele procura ali o canal dele. Espero que vocês tenham gostado de conhecer mais uma cidade aí junto comigo. Hoje com a participação do Davi. Ele vai mostrar aqui qual é o canal dele. Acho que não tá aparecendo por causa da luz. Meu canal é Davi9341. Davi9341. Vou deixar anotadinho aqui para vocês. Vou deixar o link na descrição também. Então é isso. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. E ativa o sininho. Eu sempre esqueço de falar isso. Mas você precisa ativar o sininho para você receber as notificações de quando a gente postar vídeo. É isso, Davi? Então, feliz ano novo aí para todo mundo. E até o próximo vídeo. Fui.